Olá, galera, fãs das punk aqui do canal do Sítio Punk. Hoje, nessa manhã ensolarada, vamos sair pelas ruas da periferia de Manaus em busca de um ouro roxo, que na realidade se transforma num passivo ambiental para a maior parte dos municípios da Amazônia, do Amazonas, do Pará, de Macapá, né, do Amapá, que é o açaí. É, o açaí é do gênero Euterpe, Euterpe SPP, ou seja, são várias espécies do gênero Euterpe. Euterpe é um nome bem bonito, bem eufônico, em homenagem à deusa da música. E a gente vai em busca desses caroços hoje para falar da adubação orgânica e do paisagismo sustentável com caroços de açaí, que são um passivo ambiental na cidade de Manaus. Apesar da gente já ter vários destinos adequados para ele, boa parte ainda vai para os terrenos baldios, para os aterros sanitários, além das lixeiras clandestinas, de entupir bueiro, e é uma riqueza. Então nós vamos dar uma volta por aí e trazer esses caroços de açaí aqui para o Sítio Punk, para adubação e outros usos. Vamos lá! Olá, pessoal, estou fazendo essa inserção curtinha aqui no meio desse vídeo maravilhoso que vocês estão assistindo, para divulgar o nosso novo treinamento Viver de Punk e com as Punk. Então, se você ama as plantas, ama a botânica, a ciência mais importante do mundo, se inscreva no link, no primeiro link que aparece aqui embaixo, para você aprender como identificar, como colher ou coletar, fazer o extrativismo, identificar, manejar, processar e cozinhar com as Punk em qualquer lugar do Brasil e do mundo que você estiver. Então aproveite que nós estamos aí com pouquíssimas vagas, vagas promocionais, para divulgar esse conteúdo cada vez mais, popularizando as punks para diversificar o seu cardápio. Estamos aqui na Estrada do Brasileirinho, o ramal do Brasileirinho, atualmente com um nome válido, Rua Pajurazinho, que aliás até o nome da nossa rua aqui do Sítio Punk é o nome de uma punk, o Pajurá, aqui tratado no diminutivo carinhoso Pajurazinho. E hoje vamos em busca dos caroços da famosa fruta da Amazônia, o ouro roxo, que são os açaís. Várias espécies do gênero Euterpe aqui na Amazônia, ou melhor, no Amazonas, aonde estamos. A Euterpe mais comum é a Euterpe precatória, que é o açaí solteiro, ou açaí da mata. Alguns chamam de Jussara, muito parecido com a Jussara da Mata Atlântica, que é o Euterpe edulis. E outra planta usada é a Euterpe oleracea, que já foi muito usada para palmito, daí o epíteto específico oleracea, que significa hortaliça. E a gente vai aqui pela rua Pajurazinho, na periferia, na zona leste de Manaus, mas em qualquer rua, né, da várias regiões de Manaus, você vai encontrar sacos e sacos de caroços de açaí. Olha ali, ali apareceu o primeiro saquinho, ó, Estação Açaí, R$12. Esse saco ainda não está cheio, mas a gente vai aproveitar e vai pegá-lo. Vamos mostrar ali rapidinho, só tem um saquinho, mas a gente vai mostrar que de grão em grão a galinha enche o pato. Ó, galera, já chegamos aqui nessa estação do açaí aqui, ó, ponto de açaí, já achamos um saco aqui. Ó, esse aqui até que tá leve, ó. Ó, olha o caldo que vai escorrendo, ó. E aqui dentro, ó, o caroço que a gente já mostrou um pouquinho aqui no processo, limpinho, limpinho, ó. Limpinho, já pronto para virar biojoia, inclusive. Basta lavar, polir, isso vira colares, vira artesanatos diversos. Mas, infelizmente, é apenas uma pequena parcela que vai virar café, saí ou chafé. A maioria não vira adubo, não vira comida para nada, ele vai para o lixão. E aí, esse aqui nós vamos levar. E aí, galera? Além do frisante de açaí que a gente vai tomar lá no Sítio Punk, eu vou aproveitar o ensejo aqui, vou levar uns 3 litros desse açaí maravilhoso, dessa polpa de açaí, para fazer o macarrão de açaí para o nosso almoço. Então, além do aproveitamento dos caroços, a gente vai mostrar um preparo alimentício não convencional para a maior parte dos brasileiros e até dos amazônidas e amazonenses, que é o uso do açaí substituindo o extrato de tomate. Então,
Isso é uma forma de maximizar ainda o uso do açaí. Além do uso dele como vinho, como suco, como din-din, como sorvete, como sobremesa, além de frisantes e vinhos, a gente pode ter ele substituindo o extrato de tomate. A gente vai falar mais sobre ele daqui a pouquinho lá no Sítio Punk. Então vamos lá. Eu vou pegar ali o produto agora. Açaí, fruto bom, literalmente fruto bom, riquíssimo em antocianinas, em pigmentos antioxidantes, em várias vitaminas. Vou mostrar um livro maravilhoso que você tem disponível em PDF, Plantas para o Futuro da Região Norte, onde fala de todos os potenciais do açaí, desde o uso da madeira, como forrageira, como palmito, como vinho, biojoia, e essas informações você também encontra no livro Punk, inclusive com esses preparos alimentícios não convencionais. Ó, gente, aqui no Açaí Fruto Bom, aqui no Nova Floresta, né? Sim. Olha só, olha esse suporte aqui que ele fez, ó. Inventou aqui, muito legal, para encher o saco de caroços, ó. Então aqui estão os caroços, as borras, olha aqui. Agora eu vou pegar sem luva mesmo, olha que maravilha. Prontinho para virar adubo, para virar café de açaí, o café açaí. Biojoia, alimentação para suíno, para peixe, para aves, mas infelizmente boa parte ainda vai para o lixão. E aí nós estamos nesse programa para te mostrar as alternativas que você tem, de alternativas muito nobres à alternativa muito boa que é o adubo. Galera, demos uma volta em algumas ruas aqui nos bairros, na periferia, no entorno do Sítio Punk. Não conseguimos encher o carro como eu faço de praxe, porque o horário. Nós passamos em vários pontos de açaí, eles ainda estavam batendo alguns sacos pela metade, o pessoal nem deixou a gente pegar, porque ainda ia encher o saco. E aqui a gente está seguindo para encher os pneus de caroços de açaí. Teremos que fazer várias outras viagens em outros momentos. E vamos fazer o nosso almoço com molho púrpura no arroz ou pelo menos no macarrão e tomar um frisante depois desse trabalhão. Infelizmente aqui vocês vão ver que tem muito lixo também, muita colherinha, muito copinho descartável, muito plástico, que é uma mazela ambiental do planeta, mas a gente faz essa triagem, ainda temos esse saco para depositar o lixo, né, daqui mesmo e outro. Então vamos lá tomar mais um frisante de açaí e encher os pneus e preparar o nosso almoço. Então, se você não saia daí, curta esse vídeo, se você está gostando desse conteúdo, compartilhe, se inscreva no canal, se você ainda não é inscrito, e incorpore as Punk ao seu cardápio. Vamos lá! Galera, de volta ao Sítio Punk, ó. Como eu disse, a gente não conseguiu abarrotar essa caminhonete por causa do horário que a gente foi, muitos pontos de açaí estavam começando o expediente. O açaí é multiuso, ó. Inclusive serve aqui de cama de cachorro. Aqui está a barraca, a cachorrinha do Noah, e os pneus que a gente esvaziou e já gerou esse composto maravilhoso aqui, ó. E a barra está brincando aqui. Mas antes da gente falar propriamente disso, a gente vai mostrar essa aleia de pneus. Esses pneus são vasos, é um sequestro de carbono, né? Esse pneu, se tivesse na rua, teria sido alvo já de protesto, queimadas, liberando carbono para a atmosfera e vários poluentes. Então, antes de você começar a querer falar mal dos meus pneus aqui, como é de praxe no efeito manada durante as minhas palestras, minhas aulas ou vídeos, antes de você falar mal do uso do pneu na piscina, na agricultura, repense a sua vida. Se você está usando carrinho de mão, não pode. Carrinho de mão é feito com pneu, não pode andar de avião, não pode andar de carro, não pode andar de ônibus, você vai ter que voltar à idade da pedra.
Então, se o pneu causa todos esses problemas que as pessoas falam, tem que proibir o uso dessas substâncias em pneus de veículos automotores ou manuais, porque ele causa problema realmente durante a rodagem nos asfaltos, nas rodovias, nas estradas de terra ou até dentro dos plantios. Travas enormes de tratores, de colheitadeira, se desgastam e ficam no solo, que vai para a água de irrigação, lençol freático e água em companhia. Aqui, a princípio, esses pneus não liberam nada ou muito pouco. Como tudo na vida, libera algumas partículas tóxicas. Então, é uma reutilização e ainda um sequestro de carbono mantido estocado aqui. Toneladas e toneladas, porque o pneu é basicamente carbono. Então, vamos lá. Vamos descarregar aqui, Mafis. Pega aí. Esse saco aqui, gente, é aquele limpinho, ó, que a gente pegou lá no Açaí Fruto Bom. Então não tinha lixo ainda. Esse é perfeito. Ali tem vários que no manuseio eu já senti uma grande quantidade de plástico e de tudo quanto é coisa orgânico, osso de frango, tudo isso é muito bem-vindo, né? A cachorrada até come. E aí vira adubo. Agora plástico, vidro é perigoso. Mas infelizmente eles misturam tudo, porque realmente aquilo ali vai ser misturado no coletor, no famoso caminhão do lixo. Então aqui, ó, a gente vai fazer isso aqui, ó. Joga ele aqui dentro, ó. O pneu não tem fundo naturalmente, e a gente preferencialmente faz isso aqui, ó. Dá até uma socada para caber mais. Esses açaís vão germinar, já eu vou mostrar para vocês. Isso funciona também com gerivá. Para quem está no sul e sudeste do Brasil, funciona com tucumã, com buriti. Então a gente vai esvaziar o carro aqui, ó. Ó, aqui então, além do caroço, veio o resto das inflorescências, ó. Então isso fica muito bonito. Quanto mais socado, melhor, né? Para compactar bem e também para caber mais açaí. Claro que aqui a gente precisa de muito açaí, porque é muito pneu. Então isso aqui germina, gente, fica uma coisa linda no seu sítio, no seu jardim. Ó, podemos deixar assim? Ó. E a gente vai esvaziar todos esses outros sacos aqui. Olha aí, ó, nesse caso veio só alguns fitilhos, ó, um pouquinho de plástico aqui que a gente vai pegando. E esses sacos aqui ainda servem para depósito de lixo. O próprio lixo que veio aqui e o outro lixo, resíduo sólido, realmente não reciclável, a gente reutiliza esse saco aqui. Gente, esse aqui é um pneu do ano passado, ó. Normalmente 100% morre, ó. Então aquele caroço, que era uma pedra que vocês viram lá, dá para fazer colar e tudo, olha o que ele vira. Aqui nesse caso, por um milagre da natureza, sobreviveu um pezinho. Mas o objetivo não é a sobrevivência dele aqui, realmente ele vai virar adubo, ó. Aqui no caso eram dois pés, ó. E eu não vou replantar, tem bastante açaí aqui no sítio já. O objetivo dele aqui é gerar biomassa, então é muito melhor eu esperar o caroço germinar, inclusive para alimentação de peixe, de aves, de suíno, é como um grão germinado, é mais nutritivo. E aqui, ó, ele está prontinho para ser usado. Então, se eu viro ele aqui, ó, olha só, olha aí o que, que ele virou. Ele forma um emaranhado de raiz, ó. Ó, ó. Aí, isso aqui agora, ó, a gente, esse vaso aqui, a gente limpa ele, ó. Tá prontinho para ser, a gente tira esse do meio aqui também depois assim, ó. Ó, olha que maravilha, e tá prontinho para ser enchido de novo. Então todo ano eu encho ao longo da estrada aqui com esse composto maravilhoso, olha só, olha aí, olha aí. Então isso aqui é um substrato inerte, posso usar isso para fazer mudinha de alface e até de outras punk, das convencionais e não convencionais, em vasos, em canteiros. Então esses são os pneus que servem aqui para contenção da erosão e beleza cênica ao longo da estrada. Agora vamos ver lá do lado da cozinha do sítio Punk,
aonde a gente vai fazer o nosso almoço com um prato alimentício não convencional com o uso da polpa de açaí. Vamos lá! Gente, como eu falei aqui, ó, um jardim grama de açaí. Tem pessoas que vêm aqui, ó, isso aqui começou a levantar, ó. Tá vendo aqui germinando, olha, todo germinado. Nesse nível aqui ele ainda tá duro, ó, como se fosse um brotinho, perfeito para alimentação de suínos, como se fosse semente de girassol germinada. E a beleza cênica, a contenção de erosão, isso aqui eu chamo de brita biológica. Então tá no ambiente 100% sombreado. Essa grama de açaí seria perfeito para a prefeitura de Manaus parar de gastar dinheiro com tablete de grama dessas grameiras. E eles plantam grama, como eu já vi na cidade da criança, até debaixo de mangueiras, de árvores frondosas. E as gramas convencionais do paisagismo, elas são gramíneas C4. Elas precisam de luz para fazer fotossíntese, né? Essa planta aqui não, é uma planta C3 na fase juvenil, precisa de sombra, né? Possivelmente é uma planta C3, esse metabolismo aí. Então, assim, aquilo que vai virar aqui, açaí aqui é buriti, gente, ó. Aqui é mudinhas de buriti, maravilhosas, que a gente pode até remover às vezes para decoração quando ela sai com a batatinha. Esse aqui é buriti, que já foi alvo do programa do Sítio Punk também. Mas hoje o tema é, olha o que que vira o pneu fresco, ó. Olha só. Você não precisa forrar, aquele emaranhado de raízes fasciculada forma o substrato. Isso aqui eu corto com facão, com terçado, e aí eu posso vender esse pneu. Esse pneu daqui a um mês vai estar enorme, parece um cabeça verde de alpiste. Então isso aqui é muito bonito, protege contra a erosão, gera um paisagismo muito sustentável e protege o solo. Depois que se decompõe, constitui aqui uma matéria orgânica fabulosa nessa agrofloresta. Então, com esses pneus frondosos, que em breve aquele lá, cheios, que vocês vão ver daqui a pouquinho, também vão estar desse jeito, ao longo da estrada do Sítio Punk. Então, é uma riqueza e eu fico muito triste de ver sacos e sacos, toneladas, 365 dias por ano, ser jogada fora. E açaí, gente, é 85, 87% ou 90%. Do açaí é caroço, só um pouquinho é polpa, como vocês viram lá no processo de despolpa, isso gera toneladas, então de, sei lá, de 37 toneladas de caroço, de açaí em caroço, você vai ter 27, sei lá, 28 de, caroço, o restante só que é polpa. Galera, de volta aqui na cozinha maravilhosa do Sítio Punk, hoje falando de uma planta emblemática que os brasileiros passaram a venerar e o mundo também, mas como vocês viram, tem várias partes ou preparos alimentícios não convencionais e ainda muito subutilizada. Então o livro Punk você já conhece, mas não custa lembrar, se você não tem essa referência básica para o Brasil e para o mundo sobre as plantas alimentícias não convencionais, adquira já o seu na Plantarum, plantarum.com.br. Hoje a gente está falando de açaí, então é da família Arecácea, bem aqui no início do livro. A família Arecácea nós já tratamos aqui várias vezes no canal do Sítio Punk, falamos de buriti, né, falamos do coco. Aqui nós temos o açaí da Mata Atlântica, que é a Jussara, ou palmito, Euterpe edulis, com vários usos, inclusive com usos similares ao que a gente mostrou aqui, e o açaí do Pará, Euterpe oleracea. E aqui no Amazonas a gente tem Euterpe precatória. Esse que vocês viram aqui no pneu é Euterpe precatória, porque a folha é digitada, lembra um pouquinho buriti. Euterpe oleracea, a folha é bífida, parece uma língua de cobra. O Amazonas realmente prioriza o açaí da mata. Aquele lá do açaí fruto bom que a gente provou, como é de quintal, é de sítio, o senhor lá falou com a gente que era açaí de touceira, portanto, Euterpe oleracea. Aqui, gente, tem até uma cerveja com açaí da Amazon Beer, uma stout, uma cerveja stout de açaí maravilhosa, o café de açaí, né, o chai e uma geleia, e claro, o palmito. E o foco de hoje realmente é o caroço de açaí. E de lambuja, eu resolvi apresentar os produtos que a gente faz com açaí. Antes de falar dos produtos e do nosso almoço, vou mostrar essa obra maravilhosa aqui, editada aqui pelo meu amigo Lídio Coradim, do Ministério do Meio Ambiente, onde o açaí, gente, ele entra em diversas páginas
Primeiro, no capítulo 1 das plantas alimentícias, Euterpe oleracea e Euterpe precatória, na página 303. Deixa eu mostrar rapidinho aqui para vocês do potencial. Olha só, gente, que espetáculo aqui, ó. Então, nesse livro, Plantas para o Futuro da Região Norte, que você encontra também em PDF. Olha só, então açaí touceira, tem vários tipos, açaí solteiro, Euterpe precatória. Você tem as tabelas com a composição química, né? E o açaí é maravilhoso, né? Rico aí, bastante rico em proteína, né? Cinza, carboidratos e principalmente antocianina. Além de sódio, magnésio, potássio, cálcio. Por falar em potássio e cálcio, o caroço de açaí, gente, que a gente colocou ali nos pneus e que a gente faz cobertura aqui no sítio, é uma bela fonte do elemento K, o nosso potássio tão importante que faz parte aí do famoso NPK. E você tem uma fonte de potássio sendo jogada no lixo, com plástico, como vocês viram ali. Então, quer mais informações sobre o açaí como espécie ornamental, alimentícia, corante natural? Consulte o livro Espécies Nativas da Flora Brasileira de Uso Econômico, de Valor Econômico Atual ou Potencial, Plantas para o Futuro da Região Norte. E o livro Punk aí. E aí, para começar o expediente e relembrar o nosso episódio, um dos episódios anteriores aqui do canal, do bambu, vou tomar um licor de açaí. Olha só, como aperitivo aqui, né? Um licor de açaí maravilhoso para animar a festa aqui no colmo do bambu. Se você não assistiu o bambu, como diz aí os japoneses, os takenoko, acho que é takenoko a pronúncia. E aqui, para refrescar, o nosso frisante de fruto de açaí. Olha só, olha que maravilha, olha a cor. Lembra até um suco de uva. Feito uma fermentação natural do nosso fruto de açaí. Antes de falar dos produtos e do nosso almoço, vou mostrar essa obra maravilhosa aqui, editada aqui pelo meu amigo Lídio Coradim, do Ministério do Meio Ambiente, onde o açaí, gente, ele entra em diversas páginas. Primeiro, no capítulo 1 das plantas alimentícias, Euterpe oleracea e Euterpe precatória, na página 303. Deixa eu mostrar rapidinho aqui para vocês do potencial. Olha só, gente, que espetáculo aqui, ó. Então, nesse livro, Plantas para o Futuro da Região Norte, que você encontra também em PDF. Olha só, então açaí touceira, tem vários tipos, açaí solteiro, Euterpe precatória. Você tem as tabelas com a composição química, né? E o açaí é maravilhoso, né? Rico aí, bastante rico em proteína, né, cinza, carboidratos e principalmente antocianina. Além de sódio, magnésio, potássio, cálcio. Por falar em potássio e cálcio, então vamos parar de conversa e agora vamos para a cozinha fazer um arroz colorido para o nosso almoço e um macarrão com molho púrpura. Nós estamos com vários hóspedes, crianças aqui no Sítio Punk que seguramente vão apreciar. Então, manda ver! A caneca da Rede Punk Bahia, servindo de medida aqui, duas xícaras de arroz. Essa aqui estava um pouquinho úmida, vou ter que passar uma aguinha nela depois. E a gente vai dar essa refogada aqui, ó. Isso é arroz enriquecido, né? Então o pessoal fica falando de alimentos enriquecidos, mas você já tem a sociobiodiversidade brasileira e mundial subutilizada, mal aproveitado e às vezes transformado em alimentos ultraprocessados, tirando o nutriente, refinando, polindo, desperdiçando. Então, se você consome arroz ou vários outros produtos, até esse macarrão ultraprocessado, esse espaguete que eu vou usar aqui, galera, no calor aqui do Sítio Punk, açaí que a gente pegou lá no ponto de açaí, olha que maravilha, foi um... Então, em vez de a gente cortar aqui, a gente corta aqui, ó, para evitar o desperdício, e aí coloca aqui dentro da jarra, vai soltando ele aqui, ordenhando ele aqui, ó, olha que maravilha. Porque quando você corta aqui em cima no nozinho, você desperdiça a maioria, né?
Aí dá uma apertada aqui. Esse açaí não foi nem congelado, tá fresquíssimo. E aí daqui, ó, ele já sai direto para nossa panela. E aí, gente, o arroz está aqui, ó. Então, antes de colocar água, eu já vou colocar o nosso famoso açaí. Vou usar aqui, ó. Olha que maravilha. Ó, gente, molho básico, como eu sempre digo aqui, cebola, alho, para quem usa alho, aqui a gente usa cipó alho, óleo, mas poderia ser manteiga, 1 litro de açaí, a gente bota aqui, ó, porque tô exagerando, né, é muita gente para comer e eu quero bastante molho, né? Se você não quiser usar 1 litro, não precisa, né, se sobrar aqui também, se achar que é muito, a gente pode guardar. Então, a gente vai botar aqui agora, vai deixar ele ferver, como se fosse um extrato de tomate. Se eu tivesse tucupi aqui, ia colocar o tucupi. Tucupi é perfeito também, mas hoje não estamos sem tucupi, vai dar uma alteradinha aqui na cor, ó. Altera o pH, olha que maravilha. Assim como vocês viram lá no vídeo da clitória, a gente já teve uma grande alteração aqui, ó, da cor. Galera, macarrão cozido aqui ao dente, normalmente eu jogo o macarrão em cima do molho, mas é bastante macarrão e bastante molho, não vai caber nessa frigideira ali. Então eu vou fazer uma camada de macarrão, ó, e a ideia é que tenha muito molho, né? Porque as pessoas comam realmente o molho de açaí. Então eu vou fazer esse leito de macarrão aqui, ó, uma caminha de macarrão, e esse molho borbulhante. Olha o espetáculo, a consistência desse molho, gente. Ficou com uma cor maravilhosa, deliciosa. Então, olha o molho púrpura. Deixa eu dar uma misturadinha aqui, ó. Olha a cor que vai ficando isso aqui. Olá, galera. Finalizando mais um programa do canal do Sítio Punk, apetitoso aqui, com esse molho púrpura de açaí. Depois daquela colheita, né, de um trabalho ecológico, de recolhimento de saco de caroços de açaí que iria para o lixo, incorporando eles aqui no Sítio Punk, primeiro nos pneus, que vão gerar beleza cênica, contenção de erosão, né, um paisagismo diferenciado, e depois que eles completarem o ciclo, adubo para o sítio e o ciclo continua. No ano que vem, esses açaís aí agora vão durar 1 ano, pelo menos, no ano que vem a gente pode fazer uma nova saída, recolher mais caroços, aproveitar e comprar mais polpa de açaí, para fazer um risoto de açaí, ou um arroz com açaí, pelo menos, e um espaguete, um macarrão, além dos licores. Aqueles caroços podem ser lavados, desidratados, torrados, moído e ainda feito um chá, o chá de açaí, o chai, ou um sucedâneo do café, ou até um composto, né? Não para falsificar café, que é crime, café já é falsificado demais, mas um blend, como já tem por aí, de 70% café, 30% caroço de açaí. Então, esse aqui eu tô vendo que não é de açaí, eu acho que é de crajiru. Agora esse aqui é de açaí, então vamos tomar um frisante para finalizar aqui o expediente. Tô morrendo de sede. Nossa, bom demais! Olha que espetáculo! Esse frisante de caroço de açaí. Para eu não ficar falando de boca cheia, eu vou pegar aqui essa massa maravilhosa aqui, ó. Olha que espetáculo. Ó, um pouquinho desse suculento risoto aqui, ó, para completar aqui. A gente tem ali uma carninha desfiada que eu vou trazer daqui a pouquinho para a mesa para acompanhar também. Não esqueça de dar o like aqui nesse vídeo, compartilhar, se quiser nos apoie, se puder, né? Além de se inscrever, de divulgar, apoie a causa punk. O Pix está aí no final da descrição desse vídeo. Literalmente agora, punk na veia. E até um próximo programa com mais uma atividade aqui do Sítio Punk.